Olá pessoal, hoje estou aqui para a demonstração deste toca-fitas tape deck da marca Gradiente, marca clássica nacional, como eu sempre digo. Equipamento lá do início dos anos 80, esse aqui é o CD3700, tá? Esse equipamento foi lançado lá na linha Compo Gradiente, tá? Ele é parecido com o CD4000, que veio com o VIU fluorescente, mas esse daqui, para atender um público lá, ele veio com os VIUs originais lá do JVC, que é a cópia lá dele, que é original JVC, e foi trazido pela Gradiente aqui com o modelo CD3700. Bom, primeira coisa, vamos ligar ele aqui, então vou ligar ele. A gente já ligou ele aqui, ele já acendeu aqui o painel e o internamente aqui a fita. Primeira coisa, vamos colocar uma fita aqui, deixa eu ver, acho que é essa aqui. Tá, eu vou usar essa fita aqui, ó. Eu sempre falo isso nos vídeos aí, que é uma fita de metal, que ela é um pouco mais pesada, pra gente ver o avanço e o retrocesso dele. Vamos ver se tem áudio aí. Aqui tá o áudio dele já. Ó. Tá, então vamos ver o seguinte, vou rebobinar aqui pra gente fazer o avanço e o retrocesso nessa fitinha aqui, pra gente ver como que tá o mecanismo dele. Bom, enquanto ele faz isso aí, vamos às funções aqui do equipamento, tá? Então aqui a gente vai ter a tecla Power, liga, desliga, normal. Aqui você vai ter a entrada ou saída como queira pro fone de ouvido, então você conecta teu fone de ouvido aqui, P10. Agora, então ele já desarmou, tá? Desarmou. Agora vamos fazer o avanço da fita aqui então, pra gente ver como é que ela tá. Vamos avançando aí. Aqui a gente vai ter a conexão fone de ouvido, tá? Aqui a gente vai ter as duas conexões padrão. Isso aqui é praticamente padrão para toca-fitas. As conexões do microfone, um canal, o outro canal, para você regular aqui, tá? Aqui você vai ter a função do Dolby. Ele acende um LED verde aqui, ó, tá? Quando você aciona o Dolby System, ok? Aqui a gente vai ter o sistema de fita. Então você tem fita normal, ferro e alto. Quando você passa para o alto aqui, ele vai ter o cromo e o metal. Então, cromo e metal. Diferente lá do CD4000, que toda vez que você aciona aqui um sistema de fita, ele acende um LEDzinho lá para indicar qual tipo de fita você está acionando. Infelizmente, esse não tem isso, mas ele tem um sistema de LED aqui para o sinal dele, tá? Então, vamos lá. Então, voltando aqui. Dolby, normal. E aqui você vai ter fita normal, ferro, alto, daí alto vem cromo e metal, tá? Então vamos deixar tudo baixo, que a gente usa normalmente fita normal. Aqui você vai ter o volume para um lado da gravação, e aqui, opa, agora ele vai desarmar aqui. Então ele desarmou, foi até o final da fita. Agora vamos fazer o retrocesso da fita para ver como é que tá aqui o motor dele. Aqui você vai ter o volume de um dos canais, tá? Aqui você vai ter o volume do outro canal para você regular aqui na hora da gravação. Aqui a gente vai ter o reset pro contador, né? Então se eu apertar aqui, ele vai resetar o contador. Aqui vamos ter as teclas, né, de comando. Então aqui você vai ter o stop e eject, né? Não vou dar o stop aqui, porque senão se eu der aqui ele sobe a tecla, e se eu der mais um toque ele vai abrir a tampa. A gente vai ver isso funcionando por muitas vezes aqui nesse vídeo. Aqui você vai ter o retrocesso, como a gente está fazendo aqui, ó. Aqui você vai ter a tecla REC de gravação, a tecla play, né? Então, para tocar, para gravar, para tocar e gravar as duas juntas. A gente vai ver isso também aqui. Aqui o avanço da fita e o pause, tá? Então, todas essas aqui. Só que no stop eject você tem uma faixinha azul para indicar bem certinho qual é a função, qual é a tecla do stop e do eject. E uma pintura vermelha, tudo original isso aqui, azul e vermelha. Tem gente que pinta essas outras teclas aqui de outra cor para você poder identificar as outras funções, a pause amarelo e tal, mas não é, original. Aqui ele terminou aqui, já parou a fita. Mas não, original é só vermelho e azul. Então aqui você tem todas as teclas. Enquanto eu tiro aqui, tá? Vou tirar essa daqui e vou utilizar uma outra fita aqui pra gente já ir gravando nele, tá? Então vamos ver aqui, deixa eu ver o que tem aqui. Deixa eu ver o outro lado. Opa, até a mesma música, coincidência. Então deixa eu ver aqui. Tá, aqui vamos gravar aqui então. Vou dar o pause, tá? Eu vou deixar ele gravando enquanto eu continuo aqui as funções. Bom, os volumes vão ficar altos, vou baixar um pouco aqui o volume. Então, REC play, tá? Ele já era para ter entrado o sinal. Deixa eu ver porque aqui não entrou. Ah, tá. Já entrou o sinal. Então aqui é o sinal que a gente vai gravar. Já vou acertar aqui o counter para o contador zerar, para a gente saber onde que é o início da nossa gravação. Vou soltar a gravação. Então ele já começou a gravar aqui. Bom, ele já está meio que regulado aqui, mas aqui é um canal, ó. E aqui é o outro canal. Vamos regular bem certinho.
Fita normal, tá? Fita normal. Bom, deixa eu baixar aqui um volume. Então, enquanto ele vai gravando aí, tá? A gente vê aqui bem certinho, ó, o nível de gravação. Enquanto ele vai gravando aí, vamos às outras funções. Bom, aqui a tampa, né? A tampa do toca-fitas, como a gente pode ver, tudo original. Aqui dentro a gente vai ter, como eu já disse, o contador. Lá o VU, viu para um lado, viu para o outro lado. E uma sequência de LEDs aqui, parecido com o do 3500, né? Um equipamento mais anterior a esse. E é o 3500, também tem uma carreira de LEDs lá. E os VUs, tá? Então é isso aí, as funções dele é basicamente isso. Lá atrás tem uma conexão entrada e saída de RCA para você poder utilizar os cabos, né? Então você só tem a entrada RCA e a saída RCA para poder ligar lá no teu amplificador. Então essas são as funções dele. Bom, enquanto ele continua gravando aí, vamos fazer o seguinte, com relação ao estado de conservação do equipamento. O equipamento está em excelente estado de conservação, o painel está com a serigrafia completa, sem nenhuma falha, nada. Tem alguns detalhezinhos aqui, umas batidinhas, né? Comum do equipamento com quase 40 anos, então você tem algumas batidinhas aqui, algumas leves pegadas aqui em cima, aqui do lado, aqui, mas é bem pouca coisa. O painel dele está bem bonito, bem bacana mesmo. A tampa está com a pintura original ainda, pintura original. Os parafusos são todos originais, pés originais, os botões aqui são todos originais e em perfeito estado. Aqui, esse aqui tem uns leves riscos aqui, ó, bem pouca coisa. Deixa eu ver por que parou aqui o áudio. Ah, tá. Tá entrando outra música. Tem algumas batidinhas aqui, mas é bem pouca coisa. Aqui tudo bem certinho, o acrílico tá perfeito, não tem risco, não tem nada. Aqui também o acrílico tá beleza, os parafusos aqui da fita são originais. O cabeçote é original ainda, se percebe pelas soldas ali, nunca foi mexido. Então, deixa eu só baixar aqui um pouquinho para não gravar tão alto. Vou deixar gravando aí. Como eu disse, tampa original. O único problema aqui da tampa, para quem conhece esse tipo de equipamento, ele tem duas travinhas aqui em cima, que é para você utilizar para colocar o outro para ali em cima, para ele não ficar andando. Então ele fica travado aqui, essas duas travinhas. Tá faltando uma, só tem uma, tá? Pintura original em excelente estado. Teclas aqui todas em excelente estado, não tem aquelas manchas do dedo que conforme você vai apertando aqui. Perceba aí em alguns outros equipamentos à venda que você pega essas teclas todas manchadas, todas branquiçadas, de tanta pessoa meter o dedo aqui, né? O ácido da mão acaba queimando. Aqui não, tá perfeitinho, não tem nenhuma mancha, nada assim, desse tipo. Bom, então é isso aí. Vamos deixar ele gravando mais um pouco. Deixa eu ver que áudio que tá entrando aí. Tá, esse é o áudio original. A gente vai ver a gravação. Então esse equipamento aqui, eu vou colocar ele à venda. O link pro anúncio vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? Então você vai abrir lá o anúncio, vai ter fotos do equipamento, tá? Uma leve descrição. Eu costumo dizer para as pessoas assistir o vídeo, porque é no vídeo que a gente vai ver ele funcionando corretamente, tá? E mais detalhes aí dele. Então vamos ver como é que ficou a gravação. Vou dar o stop aqui, voltar. Outro detalhe, vou voltar aqui até o zero. Outro detalhe, ele acompanha o manual original, tá? Manual original de Apple. Vou dar aqui o stop. Vamos deixar ele tocando, a gente já vai ver como é que ficou a gravação. Então aqui você tem o manual original. O manual original dele aqui, ó. CD3700, né? É parecido com o manual original do CD4000, mas ele tem lá os VUs, né? Que é a diferença. Aqui tem aonde ligar ele, ó. Liga ele ao receiver, as caixas, o toca-discos e tudo mais. É um manual bem completinho, bem bacana, tá? Aqui tem os níveis do VU, ó, tá? O manual em excelente estado de conservação, bem conservado mesmo, bem novinho. E acompanha o manual, acompanha esse equipamento aí, tá? Então vamos lá, vamos ver como é que ficou a gravação dele aí. Então essa é a gravação, ó. Eu usei esse equipamento por um bom tempo. Inclusive, se você quer escutar ele tocando por um bom tempo, eu vou deixar um vídeo aqui, ó, um vídeo anterior aí do canal, que eu deixei ele tocando aí por 25 minutos, tá? E aí você vai escutar o áudio dele como ele tá. Então eu usei ele por um bom tempo e o que eu percebi aqui é que ele tá bem flat o som, bem flat. Não é um equipamento que toca um agudão muito forte, nem um grave muito forte, tá bem equilibrado. Inclusive,
Como eu sempre digo nos meus vídeos, eu gosto de ser bem sincero. Inclusive, a parte da gravação até ele perde um pouco do agudo. Eu usei várias fitas para gravar aqui, ele realmente perde um pouco o agudo. Aí você vai me perguntar assim, pô, mas então o cabeçote já tá ruim e tal. Eu vou ser bem sincero, para tocar ele tá tocando maravilhosamente bem todas as fitas, mas para gravar ele perde um pouco o agudo aí na hora da gravação. Eu até pensei em substituir o cabeçote, mas como tá tudo originalzinho aqui, eu não vou mexer, vou deixar assim. Então se você tá ciente, para quem compra o equipamento tá ciente disso daí. Ele perde um pouco do agudo, mas não é tanto, ó. Olha aí, ó. Vamos ver se a gente adianta aqui para outra música. Ó. Essa é a gravação dele. Deixa eu ver se eu consigo pôr aqui no áudio original. Tá? Ele não vai ter a mesma música. E essa é a gravação. Então dá pra perceber que ele perde um pouco do agudo, mas eu prefiro ele assim do que trocar o cabeçote. Bom, então é isso aí. Então é isso, ele grava bem certinho, equilibrado aqui, bem certinho. Vou tirar essa fita aqui, tá? Vamos começar a escutar ele aí um pouco. Então vamos colocar essa fita aqui pra gente pôr, pra ver ele reproduzindo. Inclusive foi essa fita que eu pus aí pra tocar, nesse outro vídeo aí. Então, reproduziu, vamos ver o outro lado. Acho que o outro lado não tem nada, deixa eu ver aqui. Ah, tem, ó. Então aqui reproduzindo o outro lado. Perceba que essa fita foi gravada num Technics, perceba que ele reproduz bem bacana, bem certinho, ó. Não posso deixar a música por muito tempo, senão o vídeo acaba sendo cortado e bloqueado. Tá, então essa aqui ele tocou legal. Vamos para uma próxima aqui, deixa eu ver qual que é a próxima. Vamos ver essa aqui, ó. Vamos colocar essa aqui, uma fita normal, tá? Bem normal, bem simples. Opa, não tem nada. Lá, ó. Tá? Então essa aqui ele tocou. Vamos partir para uma outra. Eu tenho essa BASF aqui que eu sempre utilizo aí nos toca-fitas. Vamos colocar ela para funcionar. Também tocando legal. Só lembrando, eu não tenho nada ligado aqui. É o deck direto no receiver. Beleza, tocou. Vamos colocar essa aqui agora, que é uma fita que eu sempre uso ela aí. E é uma fita original, né? De fábrica, original de gravadora. Mas ela não tem um som tão gostoso assim, não como uma fita gravada normal. Vamos ver o outro lado. Ele reproduz legal, bem flat. Vamos escutar uma outra fita aqui. Eu tenho essa fita aqui, ó. É uma fita de uma cantora original também, mas é uma fita importada. E aí ela tem uma qualidade de som até melhor do que essa de gravadora nacional. Vamos escutar ela aí. Aqui tem uma qualidade bem melhor. É de gravadora original, mas tem uma qualidade muito melhor do que da gravadora aqui nacional de época. E tem essa fita aqui também, é uma Akai que vinha junto com o 30SDD, tá? Original de época, para vir junto com o equipamento, para fazer teste. Vamos ver como é que ela vai, como é que ele vai reproduzir essa fita. Eu também sempre uso ela aí nos meus toca-fitas. Vamos ver o outro lado. Está reproduzindo legal também. Vamos ver se eu tenho, acho mais alguma outra fita aqui. Vou ver essa aqui. Também reproduzindo legal. Will you return? I'll say it again. Hey.
E é uma fita normal, daquelas Sony, as últimas que foram fabricadas pela Sony aí. Parece até pirata essa fita aqui, é bem ruim acho a qualidade dela. Vou avançar um pouco. Só lembrando, eu não posso deixar muito aquele tocando, reproduzindo, porque o vídeo pode ser bloqueado. Então, se escuta ele aqui, por um bom tempo ele reproduzindo. Vamos colocar isso aqui de volta para escutar. Vamos avançar um pouco. Então é isso aí, se você tem interesse nesse equipamento, o link pro anúncio vou deixar aqui na descrição do vídeo, é um equipamento bem original, bem bacana, reproduziu aqui, como a gente pode ver, várias fitas, vários tipos de fitas, ele reproduziu legal, só não posso deixar ela tocando por um bom tempo, como eu já disse, repetindo, se quiser escutar ele por um bom tempo, escuta esse vídeo, vou deixar de novo o mesmo link aqui, ó, para você escutar aqui o vídeo, tá? Então você escuta aqui esse vídeo que tá reproduzindo ele por um bom tempo, vamos escutar ela mais um pouco aí. Então é isso aí, link aqui na descrição do vídeo, se você tem interesse nesse equipamento, só dá uma olhadinha nas fotos lá, e qualquer coisa, manual original, equipamento bem conservado. É isso aí, valeu!